Tras 15 anos de matrimônio, Mônica Naranjo e Oscar Tarruala informaram publicamente sua decisão de separar-se, algo que surpreendeu a todos os fãs de La Cantante, porque ela sua era uma de las relações mais estáveis que se conhecia em o meio artístico. La notícia la dieron através de um comunicado, e ao que a aclararam que, aunque em lo personal de ano são pareja, em lo profesional seguirán trabajando juntos, pois eu e su representante. Nos dirigimos aos estádios para comunicar-lhes que a partir de agora nuestras vidas personales irán por caminhos distintos. Esta decisão, meditada e de mútuo acuerdo, foi tomada desde el carino y el respeto que nos tenemos. Enquanto elo laboral, seguiremos trabalhando juntos, como venimos haciendo desde hace tantos anos. Aprovechamos la oportunidad para agradecer o el respeito que siempre habéis tenido hacia nuestra familia. Un cordial saludo, señalaron en el boletín que fue firmado por ambos. Mônica y Oscar se conocieron en 2003 y se casaron casi de inmediato pues se sabe que lo suyo básicamente fue amor a primera vista. Desde que começou seu matrimônio, Tarruala também foi representante de La intérprete de Solo se vive una vez, La cantante catalana de Abia estado casada com el productor musical Cristóbal Sansano, de 1998 a 2002, com quem iniciou com éxito sua carreira em México para depois regressar y triunfar em sua natal hispana. Em seus comienzos, Mônica conseguiu convertir-se rapidamente em um ícone de la música y la moda, sobretudo com seu cabelo bicolor, imagem que usou y la caracterizou durante muitos anos. Fotos, Instagram NOTICISNMSN, las rupturas maçonadas del ano, fuente, showbiz daily.